meu amor. Não pode passar o dia olhando pela janela. Por que não procura o que fazer? Jodie, aonde você vai? Eu não vou, só tava olhando lá fora. Para, querida, eu tenho que fazer o jantar. Posso comer um biscoito? Tá quase na hora do jantar. Se comer biscoito agora, não vai querer jantar. Jodie, querida, faz um favor. Pega o azeite pra mim lá na garagem. Claro, sem problema. Thank you.
Obrigada, amor. Ô, amorzinho, por que não vai brincar lá fora? Quando terminar o jantar, eu chamo. George, aonde você vai? O pátio é do outro lado. Eu tô indo. Ótimo, agora estou entediada e congelada. Mas você não tá nem aí, né, Aida? Você nunca passa frio. Eu me rendo. Ah, vamos pegar o cara. Ei, você ouviu isso? Tá... Te peguei! Não. Acho que encontrei um jeito de me divertir. Eu vou te fazer pagar por isso. Toma essa! Tá bem. Eu sei que não devemos. Por favor, só vamos brincar um pouquinho e voltar. Mamãe nunca saberá. Podia me dar uma mão, Aida. Aida, você é o melhor. Quer brincar? Vem rápido e se esconde, ou vai se dar mal. Eu vou te fazer pagar por isso. Para, para já. Ah. Ei, você não me pega. Vem, idiota, me ataque. Ei, isso é roubo. Au. Ah, vamos pegar o cara. Ei, não me acertou. Para já. Acertou bem na sua cara. Não, tá frio. Ei, isso é roubo. Você tá morta! Te peguei! Não, não! Me solta! Não, não! Para! Isso! Ela quase me matou!
O que está acontecendo? É uma bruxa! Eu tô falando! Jory Holmes é uma bruxa! Vamos, anda. Vamos pra casa. Vamos! Entre na casa! O que houve? O que está fazendo na rua? Não tem permissão para sair do pátio. Eu vi as crianças brincando, também queria me divertir. O que você fez com o menino? Philip. Eu não fiz nada, foi o Arden. Ele estava tentando me defender e achou... Eu estou muito cansado das suas histórias. Jody, dessa não, vez você vai se dar mal. Agora! Tenta dormir um pouco, meu amor. Tudo vai ficar bem de manhã, tá bom? Dorme bem. Mamãe! Estou com medo dos monstros, mamãe. Vão me pegar. Você sabe que monstros não existem. Mas vou deixar a luz acesa e a porta aberta, tá? Dorme um pouquinho. Devia ficar tão bravo com ela, Philip. É só uma garotinha. Garotinha? Você viu o que ela pode fazer, né? Susan, aquilo não é uma garotinha, é... Susan, ela é um monstro. Não vamos falar assim sobre ela. As coisas que acontecem perto dela não são normais. Estão ficando mais fortes. Pelo amor de Deus, Susan, o que impede que ela fique contra nós? Não seja ridículo! Susan, aquela coisa é como um animal incontrolável. Não temos ideia do que é capaz. Temos um demônio vivendo aqui dentro de casa. Susan, isso vai parar. E vai parar agora. Antes que a gente enlouqueça ou morra. Concordamos em cuidar de uma garotinha, Susan. E não disso. Não disso. Não tem por que ficar assustado, Aiden. Vamos dormir. E não vai acontecer mais nada. Querida. Você disse que monstros não existem, mas você estava errada, mamãe.
O que está acontecendo? Muda de roupa. Eu explico no carro. O DPA lançou um programa para estudar o outro lado, o inframundo, como eles dizem. Eles criaram um condensador, uma máquina para abrir a fenda para o que está além. Abriram uma passagem? Pro mundo do Aiden? Aconteceu alguma coisa ontem à noite. As entidades passaram pela fenda e não conseguimos desligar o condensador. Todos no prédio foram mortos. Nenhuma equipe de resgate conseguiu voltar. Eles ligaram e pediram sua ajuda. Eu disse a eles que você era só uma criança, que era muito perigoso. Mas eles sabem que só você sabe lidar com o que está além da fenda. Pode passar. Jody, se não quiser, é só dizer e eu levo você de volta. Tá tudo bem. Eu faço. Nossa, amigo. Que loucura! Você não pode mandar ela pra lá? Tá pensando o quê? Você não. Ela é a única que pode parar isso. Nós já temos alguma informação de lá. Qualquer coisa. Essa é a garota? Desculpe, moça. Você não pode entrar aqui. Ela pode passar. Desculpe. Ainda não. Você pode bem, senhor. O que poderia ser? Eles, eles não estão dizendo tudo. Como isso? Ninguém mais me deu uma imagem. Não tem jeito de ter isso. O condensador está no andar de baixo. Você tem que encontrar a sala de controle. Foi só o que me disseram. Jody, as entidades na fenda não são como o Aiden. São das profundezas do outro lado. Não se sabe quase nada sobre elas. Eu estou vivendo com uma entidade e eu não sei nada sobre ela desde que eu nasci. Eu entendi. Não se preocupe. Eu não planejo morrer hoje. Eu não sei você, Aida. Mas eu tô com medo. Thank you.
morte. Irmã! Tenta abrir pelo outro lado. Eu sei. Eu também sinto isso. Estão aqui. Fica perto de mim, tá?
tem dutos no teto. Se eu conseguir chegar lá... Ótimo, ótimo. Agora vamos.
concentração poderosa de energia, o que nos permite abrir uma brecha temporal. Eu sou a Jodie. Eu trabalho com o professor Dawkins. As entidades invadiram um laboratório. Criaturas das profundezas. Eu consegui me esconder, mas ainda estão aqui. Sei que estão aqui. Tenta chegar ao elevador. Tá funcionando agora. Você vai conseguir sair. Você vai ficar aqui? Mas aquelas coisas vão te matar. Não, tô sozinha. Nós encaramos a morte sozinhos. Ah!
O condensador está perto. Dá para sentir o eco do outro lado. Vamos com muita calma. Talvez ninguém nos veja.
preciso de um cartão. Droga! Continua subindo! Temos que desligar! Agora! Não consigo! Não consigo! Entidades, tá? Vamos logo.
Aiden, você está aí? Jodie, eu não devia ter mandado você lá. A culpa é minha, é toda minha. Ah, meu Deus, tive tanto medo de perder você. Não deixe eles fazerem isso de novo. Se abrirem uma passagem, não vai sobrar nada.